na nossa cozinha tem uma querida que eu conheci há pouco tempo e me encantei pelos doces dela. Ela tem um bolo, gente, delicioso. Hoje ela trouxe pra gente aqui um docinho. Ela disse que é um docinho, é um sucesso, é isso, Tâmara? Isso, é um sucesso. Por que que é um sucesso? Qual o diferencial desse docinho? O diferencial é porque vai o chocolate nobre. Vai chocolate nobre, isso, né? Bom, tá aí, gente. Não é só um docinho, é o docinho da Tâmara, né? Isso. É o docinho da Tâmara pra gente começar a nossa semana com um doçor a mais aí na nossa semana, no nosso dia, trazendo uma alegria também pra nossa semana. Quando a gente come um docinho, um chocolate, parece que as coisas parece que clareiam, né? É, a gente fica mais feliz, né? Fica mais feliz, né? Nada melhor do que felicidade logo no começo da semana, né? Com certeza. Tâmara, já você vai me dizer aqui o passo a passo? Para você aí de casa acompanhar junto com a gente. E claro que eu vou lembrar para você onde você pode encontrar todas essas delícias aqui para você fazer na sua casa também. A gente vê que os ingredientes é do docinho tradicional que você faz em casa, isso, né, Tâmara? Isso mesmo. Ó, creme de leite, leite condensado, né? Tem a cartelinha, se tiver, coloca, senão a gente compartilha com você lá no nosso Instagram, tá bom? Aí tem aqui, você também colocou o chocolate, isso, né? Chocolate nobre. Chocolate. E tem o chocolate em pó. Pronto, tá aí. Os ingredientes para você fazer em casa também, trazer um docinho aí para sua semana é sensacional. Lembrando que todos os ingredientes da cartelinha da receita que a gente traz aqui para você, a gente coloca lá no nosso Instagram, @pgmbomdemais, viu? Ó, e lembrando também que todo dia é dia de ofertas onde? No Ferreira Supermercado, gente. Hoje tem oferta para você começar a semana levando para sua casa tudo que você já comeu no final de semana, porque o final de semana é coisa que a gente come, né? Com certeza. Meu Deus do céu. Aí segunda-feira a gente vai querer correr atrás do prejuízo aí, né, minha gente? É impressionante, mas ó, já dá um pulinho no Ferreira Supermercado. Ou se preferir também, pode falar aí pelo nosso WhatsApp 9480-9936. É o nosso delivery, já deixa armazenado aí que a gente manda pra você todos os dias as ofertas. E lembrando que tem sempre um supermercado pertinho de você aí, completinho, com tudo que você precisa para deixar sua receita, sua casa, seu almoço, seu jantar completo e delicioso com o melhor preço. Solta aí. Segunda com economia no Ferreira Supermercados. Aqui tem sempre preço baixo. Leite em pó, leite bom, R$5,48. Arroz branco Cepé, R$6,48. Flocão de milho Dona Clara, R$1,98. Óleo de soja Concórdia, R$6,18. Biscoito Amori Richester, R$2,28. Coxinha da asa de frango, quilo R$14,98. Coxão duro bovino, quilo R$26,98. Salsicha Friato, quilo R$7,98. Linguiça toscana mista nobre, quilo R$18,98. Filé de peito de frango, quilo R$17,98. Cerveja Império Lata, R$2,58. Beba com moderação. Tá aí a segunda-feira com oferta, todo dia tem oferta no Ferreira Supermercado e você pode aproveitar. De segunda a sexta tem oferta esperando por você em todos os nossos supermercados, tá bom? E segue lá no nosso Instagram, @supermercadoferreira, onde você fica também por dentro das ofertas e pode também se cadastrar no Clube Ferreira e ter mais desconto ainda, que é bom demais. Bora lá? Vamos começando? Lá. Coloca o leite condensado, né? Isso. Primeiro é o leite condensado. Leite condensado. Colocou o leite condensado. Uma caixinha, né? É, uma caixinha mesmo. Uma caixinha de leite condensado. Isso. Já ela vai mostrar o diferencial do docinho. Estefânia, é docinho? É, mas tem um diferencial. É o docinho da Tâmara. Isso. Colocou o chocolate em pó. Chocolate em pó. 50%. 50%, né? É isso que eu ia te perguntar. Chocolate a 50%. Mistura. Pronto. Vai misturando, vai que mistura. É muito rápido de fazer, é, né? É, bem rápido, bem prático, né? Uhum. Então tá aí, gente. Você que ainda tinha dúvida em fazer um docinho, a gente já trouxe diversas vezes aqui, mas sempre tem um diferencial, tem um quê a mais, né? Todo mundo tem um segredinho aí que a gente coloca nos docinhos pra deixar ele diferente, né? E esse é o da Tâmara, que já a gente vai ver aí como vai ficar. Isso aqui é uma delícia, viu? Pra gente mostrar, menina, ela já tá tudo pronto. E o cheiro, hein, doutora? Meu Deus do céu, um cheiro danado. Ai, meu Deus. Eu pensei assim, tô com cólico, vou comer um doce. É mito ou verdade, doutora? Ei. Tu não é mito, né? Não, então vamos dizer que é verdade, que é pra gente continuar comendo o nosso chocolate. Gente, eu tô estressada, tô com TPM, vou comer um chocolate. Essa vontade, né, doutora? É impressionante. Eu tenho demais. Eu não... É na TPM, fora da TPM, é toda hora e todo dia. É mais uma desculpa. É mais uma desculpa, ó, presta atenção. Aqui já tá já tirei prontinho, da né? Olha só, ficou mesmo desgrudando tudo, foi, né? É. Ó, parece um chicletinho, gente, lindão. Daí coloca no plástico filme. Isso, vou colocar aqui, leva pra geladeira. Aham. Uhum.
Aí eu tiro no outro dia. No outro dia, é? Esse é o segredo, ah, viu? Ah, o segredo. Fica muito gostoso. Tá, e eu também. Então, no outro dia que a gente pode tirar pra poder fazer. E aqui ela trouxe, já ó, é a massa que já está preparada. Essa mulher arrasa, viu? Ó, eu quero mandar um beijo aqui pra Manaus, gente. É a Jadna Sonara. Diz que tá assistindo a gente, adorou nossa entrevista. Que ótimo. Ela disse que quer mandar um beijo pro Piauizão, pra irmã dela, Jardênia, é, da Baiarina Doceria. Baiarina Doceria, eu acho que é Baiarina, isso, né? É Baiarina. É, é você! É, Baiarina Doceria. Ah, é porque ela coisou aqui. Olha aí tua irmã! É. Tá assistindo, oi, a gente! Tá, menina, um beijo! Ela tá assistindo a gente pelo nosso portal adesmais.com. Olha que tudo! Tá vendo? Então manda beijo. Ela chamou de lágrima. Manda beijo pra ela. Beijo, mana. Pois ela tá assistindo a gente. Beijo, Jasna. E o esposo dela, o Alexandre. E venham visitar a gente aqui também, viu? E ó, vou encerrar aqui com a Tâmara também. Ela vai mostrar pra gente como a gente vai bolear. Como que a gente boleia pra não sujar a mão toda, Tâmara? É, a gente vai usar o desmoldante. Ah, desmoldante. Isso. Usa o desmoldante. Isso, faz a bolinha. Coloca o granulado que você desejar. Isso. Né? Olha aí. Gente, e esse docinho... Doutora, sensacional, hein? Delícia. Uma delícia. Já começamos a nossa segunda-feira doce. A nossa segunda-feira doce. Que bom, né? Começar a nossa segunda-feira assim, doce. É o que eu desejo pra você também aí de casa que nos acompanhou até agora. Obrigada pela sua audiência, pela sua energia, pelo seu sorriso aí do outro lado da telinha. Pra você que tá lá em Manaus, pra você que está em qualquer canto do Piauí, do Brasil, do mundo, que você pode acompanhar o nosso programa. Pode sugerir também o que você quer ver aqui hoje. Hoje o nosso tema foi de sugestão de você, nosso telespectador. E é sempre bom a gente atender você. Tâmara, deixa aí o seu Instagram mais uma vez. É a bailarina. Pra quem não sabe, Tâmara é bailarina. Eu também fiz balé. Conheci a Tâmara em uma reunião que a gente fez aí em comemoração da nossa professora de balé. Isso. E ela levou os doces e os bolos. Eu disse, menino, que doce é esse? Na hora que eu mordi, eu disse, pelo amor de Deus, quem foi que fez esse doce gostoso? Chega, me contagiou com aquele doce. Eu disse, não, quem é ela? Eu disse, menina, é a Tâmara aqui, ó. Bailarina linda. É, arroba bailarina doceria oficial. Bailarina doceria oficial. Gente, a Tâmara faz tudo que você quiser. Bolo, doces, bolo de morango, limão, chocolate. Caseirinho. Tudo. E eu vou dizer pra vocês, ela arrasa. Uma delícia, viu, doutora? Uma delícia. Aquela coisa que você come e você diz assim, nossa... Que sabor diferente. Hein? Quem sabe a gente não faz aqui um concurso também, então, Tâmara? Isso aí, adoro! Gente, meus amores, um beijo gigante pra vocês, um excelente início de semana. A gente vai ficando por aqui. Tchau, tchau.